Olá, amigas! Tudo bem? Bem-vindo de volta ao canal. Eu estava um pouco sumida aqui, né? Tudo bem com vocês? Para quem não me conhece, sou a Jéssica. Tenho uma loja infantil de nacionais importados, então já segue aqui nas redes sociais, tá bom? Eu estava um pouco sumida, eu confesso. A vida de empreendedora, dona de casa e mãe de dois não é fácil, rotina de escola, mas fazer vídeos e estar aqui me faz muito bem, por isso estou de volta. Hoje vim aqui falar um pouquinho com vocês sobre as seringas que estão sucesso aí, ajudando muitas mamães, inclusive eu aqui em casa, que é as seringas Nozzle Wash. Eu moro aqui no Rio Grande do Sul, né? Então, época de inverno é muito frio. Como as crianças vão na aula, é nariz escorrendo o inverno todo, todos os dias. É gripe, a gente já não aguenta mais. Então a seringa Nozzle Wash veio para ajudar muito nós mamães aí na lavagem nasal, que é super importante fazer nos pequenos. Então já fica comigo que eu vou falar um pouquinho para vocês e mostrar como é essa seringa aqui, tá? Já deixa seu like no canal, se inscreve que eu prometo que vou começar a postar vídeos novamente aqui no canal. Bom, a lavagem nasal nas crianças, ela é de extrema importância e super necessária, principalmente em épocas de frio, né? Onde as crianças ficam muito resfriadas e gripadas. Então, ela ajuda muito em evitar esse tipo de coisa e até diminuir. A lavagem nasal, ela serve para eliminar vírus e bactérias que podem causar qualquer tipo de complicação no inverno. Então, né? Tosse, gripes, resfriados, bronquiolite, pneumonia. Tudo isso vem muito no frio. Então, a lavagem nasal é muito importante para ajudar a evitar esse tipo de coisa. E, gente, eu digo para vocês, fazendo todo dia, nem que seja uma vez ou duas vezes por dia, vai diminuir muito aí as gripes, pode ter que ser. Então, amigas, a lavagem nasal ela é feita com soro fisiológico, tá? Não é com água, é com sorinho. E o legal dessa seringa é que ela veio para deixar de uma forma mais leve essa lavagem nasal, que tem muitas crianças que não aceitam, que é berro, é grito, é choro na hora de fazer a lavagem nasal. Então, ela veio para ajudar nisso. Por quê? Porque ela é lúdica. Ó, ela veio aqui com um desenho. Essa aqui é de um cachorrinho, mas temos também a do unicórnio, olha de que demais. E a do tubarão. Então, ela veio de uma forma lúdica para incentivar e ajudar nós mamães a fazer a lavagem nasal. Dessa forma, as crianças gostam do que vê, porque é bem lúdico, né? E às vezes elas vão querer até fazer sozinho, porque vão gostar muito desse tipo de seringa. E o legal dessa aqui também, ela vem com duas ponteiras, ó. Não é de silicone, tá? As ponteiras, ó. É um plástico durinho. Só que ele tem forma arredondada, então ele não machuca o narizinho do bebê. Pode ser bebezinho, pode ser maior. Ó. Aí tu vai colocar e vai ver qual melhor se adapta aí na hora de fazer e vai usar. Pode fazer todos os dias, quantas vezes quiser. Esse dia minha filha tava um pouco ruimzinha, a gente foi ao médico e a pediatra falou que tem que fazer assim, ó, muitas e muitas, muitas vezes ao dia a lavagem nasal. E não importa, assim, ó, a lavagem nasal ela pode entrar aqui no nariz e sair pelo mesmo nariz, não sair nada ou sair pelo outro nariz. De qualquer forma, está certo e vai. Importante é que o soro entre pelo nariz. Ali sim já dá uma grande diferença e vai ajudar muito aí nessa fase de frio e gripe resfriado. Então, assim, ela tem 10 ml, tá? Dá um jato bem forte. É suficiente para fazer em cada narina, 10 ml. E ela não é aquelas que trava, ó. Ela desliza super bem. Então é uma ótima opção. Sim, foi uma ideia genial quem criou isso aqui. Indico aí muito aí para nós mamães, porque tá ajudando muito. A gente faz aqui em casa todos os dias.
E aí tem sido uma grande mão na roda usar essa seringa. Então, deixo hoje aqui essa indicação desse produto maravilhoso que tem aí ajudado muito eu como mãe, muitas mamães aí. A gente tem disponível na loja, vou deixar o link aqui para vocês. Tem nosso site e temos também link pela Shopee, tá bom? Ó, três opções. Ela vem assim fechadinha, lacradinha, tá? Que com certeza vai te ajudar muito aí nessa época de gripes e resfriados que tá tendo, tá bom? Esse é o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. E comenta aqui embaixo o que achou, tá bom? Porque assim que puder eu respondo vocês. Um beijo, fico com Deus e até o próximo vídeo. Ah, yeah.